Culinária em Casa de hoje vai compartilhar com vocês a receita deste bolo de abacaxi delicioso. Aguardem! E para a receita de hoje, nós vamos precisar de 3 ovos, 2 xícaras de chá de leite, 1 xícara e meia de chá de açúcar, 2 xícaras de chá de farinha de trigo, 1 colher de sopa de amido de milho, 1 colher de sopa de fermento em pó, 2 colheres de sopa de margarina. Para a calda, nós vamos precisar de 1 xícara de 300 ml de açúcar, 1 colher de sopa de vinagre e 1 xícara de chá de água. Um abacaxi cortado em rodelas, mas a metade do abacaxi eu cortei em rodelas e a outra metade do abacaxi eu fatiei as rodelas em 2 pedaços, porque eu vou forrar as laterais da forma. Então, na forma, nós vamos colocar o açúcar, o vinagre e a xícara de água. E vamos levar ao fogo até que fique um caramelo. Quando ficar na cor de guaraná, a gente vai desligar e vai colocar os abacaxis. Vamos lá? Essa calda não precisa mexer. Então, na hora que ela ficar na cor de guaraná, a gente já vai desligar e colocar os abacaxis. Mexe, é só agora que a gente vai mexer essa calda. A gente mexeu, nós vamos colocar aqui no fogo e vamos deixar até ficar na cor de guaraná. Lembrando que não é no forno, gente, é aqui na boquinha do fogão mesmo. Enquanto a nossa calda está sendo preparada lá no fogão, a gente vai preparar a massa do bolo. Então, vamos lá. Nós vamos colocar todos os ingredientes no liquidificador. Os ovos, a manteiga ou margarina, o leite, o açúcar. Aí nós vamos dar uma batidinha de 2 minutinhos, mais ou menos. Agora nós vamos colocar a farinha de trigo. O amido de milho. E o fermento em pó. Vamos bater 1 minutinho só para misturar. Já batemos, agora está prontinho, vamos levar para colocar lá na forma e já colocar para assar. Como eu falei para vocês, a calda já ficou na cor de guaraná, então já está na hora de desligar, porque ela vai chegar naquela coloração mais escura só com a temperatura da forma. Então nós vamos desligar o fogo. E agora nós vamos espalhar essa calda por toda a forma. Cuidado, porque é uma calda muito quente, queima muito. Agora nós vamos colocar o abacaxi. Aí nós vamos decorar o fundo da forma com abacaxi, porque vai ser a parte que vai ficar pra cima do nosso bolo quando a gente desenformar. Então, a gente vai colocar um abacaxi redondinho, bem bonito, no centro da forma. E vamos colocar uns ao redor. Arruma, centraliza bem os abacaxis. Vamos pegar aqueles que eu falei que partiam ao meio, as rodelas, e vamos colocar aqui, de cabeça para baixo. Com a parte mais durinha para cima. Já está prontinha a nossa forma, decorada, para receber a massa do bolo. Agora nós vamos despejar a massa sobre a forma. E os abacaxis que estão sobre o caramelo. Vamos levar ao forno, numa temperatura de 180 graus, não precisa ser forno pré-aquecido, para assar por mais ou menos 35 minutos. 35 minutos depois, nosso bolo já está pronto.
E agora nós vamos desenformar. Eu vou passar a faca na lateral do bolo para ele desgrudar. E agora ele já está prontinho para a gente desenformar. Eu vou desenformar nosso bolo de abacaxi ainda quente. Porque como ele é um bolo de caramelo, corre o risco de se esfriar muito, grudar no fundo da forma. Então vamos desenformar. E agora nós vamos desenformar. Olha isso, gente, que maravilha que ficou. Está prontinho o nosso bolo de abacaxi. Vamos servir. E a pitadinha do evangelho de hoje diz assim: respondeu Jesus: você não compreende agora o que estou lhe fazendo, porém mais tarde compreenderá. João 13:7. Deus sabe de todas as coisas e tem um propósito em nossas vidas. Beijos, muito obrigada e até o próximo.